Salve, salve, rapaziada que me acompanha aqui no canal. Pra quem não me conhece ainda, eu sou o Oda, sou músico e produtor musical aqui na Blue Note Studio. E hoje eu tô aqui pra falar pra vocês de um plugin nativo do Cubase que é poderoso e poucas pessoas conhecem, beleza? Mas antes de mais nada, você que não é inscrito no canal, se inscreva no canal, deixa teu like, teu comentário, compartilhe esse vídeo com os seus amigos para que a gente possa alcançar o maior número de pessoas, beleza? Quero dizer para vocês também que eu tenho um grupo do Cubase lá no Telegram, que a galera tira suas dúvidas, né, mostra os seus trabalhos, enfim, a galera se puxa lá, uma galera muito esperta. E se você quiser fazer parte do grupo do Cubase lá no Telegram, eu vou deixar meu Instagram aqui agora, me chama no Instagram que eu te adiciono no grupo, beleza? Então vamos lá para a tela do computador, que é lá que tudo acontece! Bem, antes de eu começar a falar sobre o plugin, eu gostaria de falar com vocês um pouco sobre mixagem artística, sobre distorção, certo? Quando a gente fala em trazer textura ou distorção na fonte sonora com os plugins nativos do Cubase, já vem logo na nossa cabeça o Quadrafuzz, os compressores, usando algumas técnicas, né, para trazer textura, o Destroyer. Mas o Cubase tem um plugin sensacional que poucas pessoas conhecem. Com a maioria das pessoas que eu converso, que usam o Cubase, eles não conhecem esse plugin nativo, e eu vou mostrar para vocês agora. Eu vou abrir aqui um canal do Bumbo, que é esse cara aqui, ó. O Grunge Lizer. O Grunge Lizer, ele é um plugin que simula a sonoridade de um disco de vinil. A sonoridade de um disco de vinil. Eu vou acionar o plugin aqui agora e vocês já vão se ligar no que eu tô falando. Viram? É muito igual, tem até a sonoridade do AC e tudo mais, né? Mas o que que acontece? Tem alguns estilos que alguns desses plugins que eu falei antes, eles não se encaixam, como o Quadrafuzz e o Destroyer. Porque fica muito agressivo ou muito sujo, né? E acaba a gente acaba apelando para outros plugins de terceiros, certo? Mas esse plugin que eu tô mostrando para vocês aqui agora, ele é poderoso e a distorção do vinil é muito bonita. É muito bonita mesmo e traz um push, assim, muito legal, beleza? Dei uma olhada aqui. Eu vou zerar, eu não vou falar sobre cada knob aqui do plugin, eu vou direto na fonte, senão o vídeo vai ficar gigante, certo? Então eu vou zerar os knobs aqui, ó, e aí eu vou mostrar para vocês. Ok, eu tô com esse plugin aqui insertado no canal do Umbumbo. Eu tô usando um trigger da Slate aqui, mas eu tô usando só o gate, tá? Eu não tô usando nenhum trigger aqui, só tô usando o gate, beleza? Vamos lá. O que que acontece? Eu vou largar um Umbumbo aqui. Eu vou largar um Umbumbo aqui e eu vou deixar o plugin em bypass, depois eu vou acionar ele pra gente dar uma ouvida e vocês darem uma sacada, ó. Vocês viram como ele traz, ele dá um push e ele tem uma distorção que não é agressiva. É muito legal mesmo. Eu uso em várias fontes sonoras esse plugin. Aqui, ó, na distorção você pode acrescentar ou diminuir quanto de distorção você quiser, né? E aqui também o quanto da sonoridade do plugin. Eu usei ele aqui no bumbo. Agora vamos tentar usar ele na... Vamos usar ele, no caso, na caixa. Vamos ver. Aqui na caixa. Aqui também estou usando o gate, pá. Vamos usar ele aqui. Vamos zerar ele aqui todo. Não vamos, cuidado, né? Sempre zerar os knobs para não trazer essa sonoridade se você não quer, ok? Vamos ver na caixa então. Thank you.
muito legal mesmo. Muito legal mesmo esse plugin, certo? Eu gosto de usar ele. Deixa eu dar um F3 aqui. Onde eu gosto de usar ele mesmo é no canal do meu Mix Bus. Até tem o Quadrafuzz aqui. No Mix Drone aqui. Eu vou colocar ele aqui, ó. Vamos zerar os knobs. Aqui, 50. Ok. Ok, beleza. Olhem só. Ele é poderoso. Eu quero mostrar uma coisa para vocês, ó. Ele é tão poderoso, esse plugin, que o que acontece? Vai começar a clipar aqui, ó. Vai começar a clipar, ó. Viram que passou, né? Qual é que é a dica que eu dou para vocês da sacada? Comecem mixando com ele. Comecem mixando com ele, tá? Ele no grupo da bateria, ele vai soar muito bem. Eu vou largar aqui, ó, e vocês já vão sacar. Já vão sacar como é que é, ó. Vocês viram, ó? Eu vou largar ele em bypass, depois eu vou ligar novamente, ó. Ele é sensacional. Sensacional. Eu vou fazer um comparativo aqui. Eu vou usar o Quadrafuzz. Opa, desculpa. O Quadrafuzz e ele. Vamos ouvir aí a primeira batera. Primeiro a batera com o Quadrafuzz. Tá? Vamos lá. Beleza? Agora vamos ouvir com o Grungelizer. Isso. Eita. Ele é simplesmente animal. Esse plugin é animal mesmo. Eu uso ele no baixo, eu uso ele nas bateras, eu uso ele em várias possibilidades. Uma das possibilidades que eu acho legal usar ele também, deixa eu desligar ele aqui, é aqui, ó. É aqui, ó. Deixa eu só... É no meu ST Out. Depois do simulador de fita. Aqui, ó, tem um magneto. Né? Depois do magneto, ó, viram? Tem que cuidar. Então, o que eu falei antes para vocês, viram que no plugin já clipou, né? O que acontece? Se vocês quiserem usar ele, colocam ele ali, né, no mix drum, e o quanto de mix vocês querem, de distorção, e começam mixando com ele. Não colocam ele depois que vai extrapolar, né? Então, beleza? Então, vamos lá. Eu uso ele depois do simulador de fita. Depois do simulador de fita. Olha aqui, ó. Eu zero tudo. Ok? E aí, eu uso ele com essa configuração lá no Stereo Out, se vocês usam o Stereo Out, ou o ST Out, ou o Mix Buzz, enfim, vocês que, né, o nome que vocês dão aí. Vocês usam ele depois do simulador de fita para trazer uma textura junto com o magneto. É muito, muito legal. Eu vou largar aqui, ó. Viram? Olha aqui, ó. Olha só. Ele já saltou aqui, ó, no ST Out, ó. Então tem que cuidar, né? Tem que cuidar muito. Essa é uma música que eu vou começar a mixar, só levantei os volumes, né? Mas
é para vocês entenderem. Esse plugin é animal. Só que vocês têm que cuidar, como eu falei, já começar mixando com ele, porque ele estoura mesmo. Então, essa é a grande sacada desse plugin. Esse plugin é sensacional, é nativo do Cubase. Eu uso ele nas vozes, no baixo, nas guitarras. Guitarras é clean, né? Eu uso eles. Vocês podem ver que a hora que você acionar, ele já vai se incorporar, né? Ele vai incorporar o áudio, né? E é muito legal. Beleza? Então é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado desse tutorial, né? Desse plugin, que é muito legal. E eu espero ter ajudado vocês de alguma forma, beleza? Então é isso aí. Você que não é inscrito no canal, se inscreva no canal. Deixa teu like, teu comentário, né? Compartilhe esse vídeo com seus amigos. E a gente se vê na próxima, beleza? Um forte abraço. Valeu!